Salve, salve, tropa. Brian na voz. Canal Brian Gamer. Estou testando o God of War Folha de Esparta. Acabei de baixar num aplicativo aqui. Pô, o jogo tá me decepcionando um pouco, mas já é a terceira tentativa e fé em Deus e bora lá. Acho que agora vai dar certo. Só esperar, né, mano? Pô, vai ter um ruído meio estrondoso aí. Tentar baixar aqui, né, pra não sair o som pra vocês. Mas é só no início, só depois vai voltar ao normal. Tô um pouco resfriado, desculpa aí minha voz estranha. E bora. Kratos, the ghost of Sparta, had taken his place amongst the Olympians as the god of war. The bloodshed, the relentless battles, had finally brought him here. Ares was dead, and though Olympus beckoned, visions of his mortal existence still haunted him. Kratos knew that this was not a mere vision. Acabei de descobrir agora há pouco. Vou sair de ALTO. Eu saio por aqui. For with the gods, nothing was ever as it seemed. The vision of his past set Kratos in search of answers. Answers that lay in the temple of Poseidon, deep within the city of Atlantis. This is not a wise course of action, Kratos. It was a dream, nothing more. The visions still haunt me, Athena. The visions you promised to take away. But this vision I can change. Perhaps it is a vision best left unchanged. There is more to this than you know. Please. Ó. Isso que acontece. Viu, pô, mano? O jogo não prometeu outras coisas. Olha lá, falha. Informações da web. Vamos lá, o jogo tá falhando loucamente. Vamos twist? Não, desculpa. Que isso, twist. Caraca, postei o God of War aqui, pô. Você baixou o God of War ou não tá no meu celular, filho? Isso é bem interessante. Fiquei um tempo baixando o God of War. O negócio sumiu. Assistente comercial também incrível. Pô, vou testar outro jogo. Esse aqui tem um jogo antigo, um jogo bem legal. Aqui é o God of War Folha de Esparta, já baixei, vou tentar reiniciar. Ó, instalado. Jogo um pouco pesado, vocês podem ver. Não gostei muito da Olímpio, não gostei muito. E mano, é isso. O jogo tem muitas coisas, eu estarei testando outros jogos. Não vou fazer isso agora, senão o vídeo fica muito longo. Estou um pouco decepcionado com o aplicativo, prometeu muita coisa, mas não foi. Pode ser um erro, que o aplicativo parece um pouco novo. Eu acho, só parece mais recente. Não tem nenhum. Permito, claro. Você iniciar essa troca. Permito. Isso que me deixa. Tá, se eu baixei, cadê o nosso? Não, Snap Tools, outras coisas. Isso aqui é outras coisas. Pô, mano, e é isso. Caso que você tá testando o jogo, esse aqui é o aplicativo. É ele, vocês podem estar baixando na Play Store mesmo. E é isso, mano. Me decepcionei um pouquinho, mas tá bom, né? Não vou esperar muitas coisas. Até o próximo vídeo, gente. Estarei buscando sites melhores. Eu vou que dê certo, pelo menos. Salve, tropa. Deixa um like aí e é nóis.